Olá, sejam muito bem-vindos. Se gostarem deste vídeo, deixem o vosso comentário, like e subscrevam o canal. Muito obrigada. Quem é o autor da frase Tony Carreira fracassou? Fracasso e Tony Carreira são duas palavras que nem em sonhos seríamos capazes de associar. Já o dissemos aqui dezenas de vezes, não conhecemos ninguém que tenha passado de operário fabril a estrela internacional e que o tenha feito exclusivamente à sua custa e mesmo contra a vontade da família. Note bem, é que ao contrário de tantos outros, como por exemplo Cristiano Ronaldo, que teve o impulso e o apoio da família, Tony teve a oposição. Pensem nisto e na importância que tem. Tony conseguiu contra a vontade da família. O pai arranjou-lhe um emprego como salsicheiro e não o queria a tocar música, que isso, achava ele, não era futuro para ninguém. Foi às escondidas que Tony Carreira aprendeu a tocar guitarra, instrumento que conquistou com o dinheiro que ganhou na fábrica e era já um homem feito. Foi também, sem a família saber, que aprendeu os primeiros acordes na guitarra. E o sucesso veio lento e foi difícil. Tony esteve à beira de desistir, mas persistiu sempre. A isto não se pode chamar fracasso. Então porquê é que alguém disse que Tony Carreira fracassou? Sucede que, surpreendentemente, o autor da frase foi o próprio Tony Carreira. É o que revela a revista Mariana na capa desta semana, com o título Tony Carreira confessa fracasso e acompanhado da foto do artista. Ora, a que se está então a referir Tony Carreira? Está a referir-se especificamente à atenção que deu à família. Ou seja, para chegar onde chegou foi necessária uma vida desenfreada, especialmente nos primeiros anos. E diz Tony Carreira, a família terá ficado para trás, não terá tido a atenção que ele achava, apesar de tudo necessária. As consequências não deixaram de se fazer sentir e Fernanda quis o divórcio. Apesar de continuarem dentro do possível a funcionar como uma família, este foi o primeiro embate resultante de uma tão agitada vida profissional. Foi aqui que Tony sente que fracassou, mas vai adiantando que presentemente isso já não acontece e que, passo a citar, hoje paro tudo por um filho. Isto é, pela atenção que um filho necessite. Quanto à frase de Tony e ao seu aparente sentimento de culpa relativamente à atenção que não pôde dispensar à família, há que ter presente que ninguém consegue fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Que nos perdoem, mas não é possível, especialmente quando se tem mulher e vários filhos. Andar ao mesmo tempo a passear no parque ao fim de semana ou a preparar e dar concertos no país ou no estrangeiro. Acontece a todos os profissionais bem-sucedidos ter que escolher como se reparte o tempo. Passar menos tempo com a família foi o preço a pagar para tal sucesso, mas diga-se de resto que hoje as coisas não seriam o que são para Tony Carreira se tivesse escolhido gastar o seu tempo de outra forma. Tony deu nome, carreira e fortuna aos filhos e excelentes condições de vida a Fernanda, que se outra forma, isto é, trabalhando como salsicheiro e passando todo o tempo disponível junto da família, nunca poderia ter conseguido. Respeitamos a opinião de Tony Carreira, mas discordamos que tenha fracassado, pois que o que aconteceu com ele em relação à atenção dispensada à família aconteceu com todos que tiveram sucesso. Achamos é que Tony teve azar, muito azar na vida, mas isso não foi da sua responsabilidade. A Tony Carreira, renovamos os nossos votos de sucessos profissionais e pessoais. Se gostou deste vídeo, deixe o seu comentário. Muito obrigada por assistir.